Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Boa noite, queridos alunos, tudo bem? Como é que vão? Boa noite. Para quem vai entrando aí na nossa live. Hoje teremos uma presença aí do professor Jôner, daqui a pouco vai entrar aí na nossa live. Boa noite para quem vai entrando. Dá mais alguns minutinhos. Enquanto isso, pessoal, vamos comunicando aí no chat, falando da cidade, onde vocês são, qual que é o curso. Eu vou me apresentar aqui, então, para vocês, enquanto vocês vão aí se comunicando. Eu sou a professora, a coordenadora Mayara, de alguns cursos aqui da área da tecnologia. E hoje, com essa disciplina de projeto de design de produto 1, temos um convidado especial, que é o professor Jones. Por favor, professor, boa noite. Olá, olá, professora Mayara, boa noite. Olá, pessoal, boa noite. Como é que vocês estão? Tudo certo? Prazer. Estamos aí para trocar uma ideia e falar um pouco sobre desenvolvimento de produto, né? Tamo junto. Muito bom, professor. Pessoal, eu vou estar aqui no chat, então, acompanhando vocês e vou deixar aqui o professor, então, começar a nossa aula aí se apresentando, tá bom? Qualquer coisa, vai mandando aqui no chat que eu vou estar aqui no chat com vocês. É com você, professor. Obrigado. Beleza. Bom, então vamos lá, né? Como já iniciando a apresentação, né? Eu sou o professor Jôner Dias. Eu sou formado em design de produto, né? Tenho uma formação há algum tempo já. E tenho uma pós-graduação em marketing voltado, marketing e mercado, né? Voltado para a parte estratégica e assim por diante. E um mestrado na área de sustentabilidade, mais focado na parte de desenvolvimento de novos materiais, né? Focados em produto, né? Então, a parte de engenharia de materiais sustentáveis, digamos assim. Então, tenho ainda uma carreira de mercado bem horizontal, né? Eu trabalhei em diversas áreas dentro do design como um todo, né? No design de produto, na parte de embarcações navais, depois foi a parte de embalagens, produtos de utilidade doméstica, né? Produtos de polímero injetado. E depois também trabalhei um tempo em editora, na parte de design gráfico, né? Que, de certa forma, né, o produto final de uma editora, livro ou revista, é um produto, né? Não deixa de ser. E também trabalhei em algumas áreas focado na parte de estratégia, principalmente, né? Na parte de desenvolvimento de produto, na parte de gestão ali de projeto. E hoje eu trabalho num centro de inteligência, né, que envolve todas essas áreas, né, a parte de design, engenharia e tecnologia. E aqui, né, eu estou na cidade de Maringá,
né? Eu moro aqui na cidade de Maringá e essa empresa é aqui, esse centro de inteligência. Claro que tem algumas unidades, né, no Rio Grande do Sul, tem em São Paulo e em Miami também. Nessa empresa eu estou na parte de hoje, na parte estratégica comercial, né, desenvolvimento de novos negócios e assim por diante, dentro desse desenvolvimento e criando novos negócios voltando para produto, tecnologia, engenharia e assim por diante. Então hoje trabalho muito com isso, né, e ministrando aulas também, né, eu dou aula desde 2014, né, passei um tempo no mercado ali, tivemos algumas experiências, aí hoje eu trabalho em algumas universidades fazendo esse processo mesmo, né, trazendo o que acontece no dia a dia para dentro da sala de aula e fazendo esse link também, né, não só um link de coisas, né, de situações e projetos, de caminhos que acontecem lá dentro, mas também link de pessoas, né, eu gosto muito desse tipo de processo, principalmente, né, da gente trabalhar principalmente junto, né, então tem vários alunos que eu já ministrei, tanto no presencial quanto no EAD, que hoje são colegas de trabalho, né, trabalham junto comigo ali, né, então hoje a gente é uma empresa também muito híbrida, né, então a gente tem profissionais trabalhando desde do Nordeste brasileiro até o Sul do país, aqui tem pessoas trabalhando, e claro que tem mais pessoas aqui na região, né, de Maringá, no Norte do Paraná, mas estamos aí para isso, né, para conversar, se conhecer e fazer novos processos, principalmente, né. E hoje a gente vai falar muito sobre, deixa eu ver se meu slide passa aqui, vamos pelo teclado aqui, para essa disciplina, né, eu peço desculpas a todos aí que eu bebo bastante água, e aqui em Maringá hoje está uma temperatura de deserto, então vou ficar do lado da minha garrafa d'água aqui para hidratar e não secar minha garganta, mas tá tudo bem. É que a coisa, mandem as perguntas pelo chat aí, a gente tá alinhando, né, também, se não conseguir responder todas, a gente responde posteriormente, eu também me deixo à disposição aqui tranquilamente, o pessoal todo aí, né, que muito bem recepciona e estamos aí sempre para trocar ideia. Na verdade, hoje é conversar mesmo, né, a gente falar um pouco sobre mercado, falar sobre o que é o processo de projeto de design de produto, né, nessa... É uma disciplina que inicia esse processo, então eu mapeei basicamente esse primeiro momento do projeto de produto. Claro que não tem como a gente falar aqui em 50 minutos numa aula o que é o projeto de design de produto. Eu estou há quase 20 anos trabalhando, já passou disso, não vou revelar datas, mas é por aí, trabalhando com design de produto. Então fica difícil em 50 minutos, mas nesse começo, como é uma primeira disciplina, a gente entende um primeiro passo, né? A gente não vai entrar muito no mérito de conceitos ali, mas a gente vai entrar numa questão prática, né, que vocês aplicam o que estão aprendendo numa realidade, né, então a gente inicia, né, tem vários autores, né, claro que eu sempre trago alguns autores, mas a gente contracena com a realidade e o que os autores, né, eles sempre denotam ali, passam, são a base principalmente, né, isso é importantíssimo, e muitas coisas é o que a gente passa no dia a dia, né, então é exatamente isso, lá, né? A gente sempre fala também lá no escritório, hoje eu não estou mais no time de desenvolvimento, né, óbvio, estou na parte mais à frente ali, antes do desenvolvimento, né, que é a parte do fechar negócio para o desenvolvimento, e sempre os livros estão lá, né, dentro do escritório, dentro do Parque Fabril, e é necessário isso, então a gente nunca deixa isso, e a gente sempre fala esse processo se acompanhar junto, né, então a parte de conceitual, de leitura, ela é importantíssima. E nessa fala aqui do Baxter, né, que é um autor muito conhecido, né, no livro dele de projeto de produto, ele fala que um produto com a especificação clara e precisa, né, antes de começar o desenvolvimento, a gente está falando de antes da mão na massa ali, ele tem 3 vezes mais chance de sucesso do que aquele cujo desenvolvimento é iniciado sem esse tipo de cuidado, né, e hoje... Trabalhando muito à frente disso, a gente já passou por várias experiências nesse sentido, porque, claro, é muito chato, né? É complicado a gente falar de desenvolvimento, sendo que quase 80% do desenvolvimento de um produto ele acontece numa prancheta, ele acontece na cabeça, né? Ele acontece na estratégia. E os outros, o que a gente vê na gôndola, no mercado, os produtos que fazem sucesso, as embalagens que fazem sucesso, né? Que as pessoas colecionam, que as pessoas compram, e que as pessoas percebem valor... O que você está vendo ali não é nem 20% do suor todo que chegou para aquele produto estar até ali na gôndola, né? Então, os outros 80% a 90% é exatamente isso aqui. É estratégia, é uma especificação precisa e clara
é mesmo antes de começar o desenvolvimento. Então, nós designers, poxa, como é que a gente trabalha? Como é que a gente faz para trabalhar antes do desenvolvimento, sendo que a gente está aqui na faculdade aprendendo desenvolvimento de produto, né? E sim, o antes do desenvolvimento ele é importantíssimo, porque a gente pega essa especificação mesmo de como a gente, quais são os caminhos para desenvolver esse produto, né? E quais são as estratégias para desenvolver esse produto, né? Então, tem vários dados, né? Que diz, tem um dado nos Estados Unidos, essa é uma pesquisa de 2010, é uma pesquisa antiga, a gente está falando de mais de 10 anos de resultado. Só que no Brasil não tem nem esse dado ainda. Nos Estados Unidos, para cada 100 ideias, né, que são desenvolvidas dentro de centros de inteligência, de escritórios de design, estúdios e de empresas, para cada 100 ideias, só 25 têm sucesso no mercado. Então, poxa, é 25%. Né? Então, porque as outras elas fracassam no meio do caminho. Elas não chegam nem para a gôndola, elas ficam no meio, ficam na ideia, ficam ou num desenho, ou ficam numa modelagem 3D, ou numa impressão 3D, e aí acabou, poxa, né? Ou chega lá no final do produto, já existe uma patente que trava o desenvolvimento, e aí morre todo um processo. Né? Então, isso que a gente está falando, essa especificação clara e precisa, é exatamente essa investigação, né, de antes de começar o desenvolvimento do produto. O desenvolvimento do produto não é só também prancheta, é teste, é colocar o protótipo em funcionamento, é colocar 100 unidades em funcionamento e assim vai, dependendo do tipo do produto, do tamanho do produto e assim por diante. Então, essa é uma fala muito assertiva do Baxter. Né? Só que daí ele joga o desafio. Né? E isso acontece dia a dia, né? O nosso dia a dia. É o desafio da gerência e o designer, que são nomes, né, de personagens que a gente coloca, mas não é só isso, claro. É a gerência que pode ser um cliente, pode ser, no nosso caso, do escritório, a maioria das vezes é o cliente, né, que ele é o gerente, é o que detém a estratégia do produto, a ideia do projeto, às vezes. E o designer, que é o outro lado, né, o lado de executor. Então, que pode ser contratante, contratada, e assim vai, né? Menos o professor e o aluno, porque por enquanto aqui estamos na academia, para testes mesmo. Mas aqui, no caso, né, esse desafio, isso aqui acontece a todo momento, porque a gerência, ou seja, a empresa que está contratando, poxa, eu quero desenvolver um produto, eu quero lançar um produto no mercado. Ela está interessada em introduzir exatamente isso aqui, a diferenciação do seu produto ou do próprio, pô, é um produto novo, é um produto que vai ser remodelado, relançado no mercado, tá lá, ele é de 2010, ele precisa ser relançado para 2024, 2025, para abrir novas oportunidades de mercado. E é exatamente isso aqui, a gerência, ela sempre vai estar preocupada com o nível de investimento e retorno, né? Então, o que que ele olha? Novas oportunidades e investimento, retorno. Não tem uma outra sequência. Então, a gente conversa, eu estou muito na ponta hoje nesse processo. Então, eu entro nas empresas para conversar. Ah, eu tenho um novo projeto aqui, um desenvolvimento, ou está engavetado uma ideia há muito tempo. E quando você conversa com uma galera que é uma parte mais estratégica, né, geralmente é ou são os gerentes, ou dificilmente, às vezes, não é nem o gerente de P&D, porque ele já recebeu essa estratégia. O gerente de P&D é de pesquisa e desenvolvimento, né? Então, é uma empresa que cria um setor chamado pesquisa e desenvolvimento. E ele tem lá 10, 20 designers, ou até menos, claro, né? A gente está falando de várias realidades, né? Tem empresas de tamanhos diferentes, mas tem empresas que um P&D é lá 5 pessoas, 3 pessoas, né? O gerente e mais 2 pessoas trabalhando ali para pesquisa e desenvolvimento, para criar novos produtos e assim por diante. Só que essas pessoas, eles recebem as demandas de outros departamentos, né? Departamento de vendas, né? O departamento de marketing, departamento estratégico, né? E, claro, o conselho da empresa ou os próprios donos da empresa. Então, qual é a demanda que eles chegam? É novas oportunidades de mercado. Aqui a gente está falando disso aqui, ó, da especificação clara e precisa que a gente falou lá. Então, é um pouco antes, por isso que eu estou chegando a 2 passos atrás no desenvolvimento, porque aqui na academia é o momento de conhecer isso mesmo, né? Então, é o momento que vocês precisam conhecer esse processo. E a ideia sempre é abrir novas oportunidades, mas essa gerência, ela está preocupada com o nível de investimento e retorno. Então, para ela, o produto é só um meio para conseguir esse resultado.
Paralelo produto é o processo de entrar dinheiro no caixa e a empresa se manter e ter lucro e assim por diante e assim vai. Então, todos os produtos da empresa, de qualquer empresa, é isso. Ele visa o crescimento da empresa, visa lucro, visa futuro, visa, enfim, né, intensamente. Então, muitas vezes é empurrado pelo financeiro da empresa. Pô, a gente precisa ter um pensamento de faturar X milhões em 2030. Como é que a gente vai fazer isso? Pô, somos uma empresa que desenvolve, sei lá, embalagem para o... empresa que desenvolve perfumes, ou empresa que desenvolve X coisas, né, utilidades domésticas. Cara, a gente precisa... O que a gente precisa fazer? Pô, vamos inserir novas oportunidades no mercado. Como é que a gente faz isso? Lançando produto. Então, o produto é um meio para conseguir o investimento e retorno. Mais um retorno. O investimento é a aposta que essa gerência está fazendo. Então, já começa por aí, né? Então, o nosso desafio, ele já começa... O nosso desafio enquanto designer, ele já começa aí. A gerência tem uma visão e o designer tem outra visão, né? Por que que tem outra visão? Eu vou indo e voltando nos slides aqui, tá? Mas qualquer coisa, a galera pergunta no chat aí, estamos firmes aqui. Vamos junto. Por que que o designer tem outra visão? O designer é isso aqui, ó. Para o designer, o produto é o fim do trabalho, né? É claro que ele vai trabalhar no desenvolvimento, enfim, mas ele está interessado em especificações detalhadas, né? Descrevendo as principais características. Por que que vai ser esse produto? O que que vai ser esse projeto, né? Em outras perguntas, o designer fala, cara, me dá uma grana que eu faço virar esse projeto. Eu faço ele acontecer. E a gerência está assim, me mostra por que que você vai fazer acontecer, que daí eu te dou a grana. De certa forma, é isso, né? Aqui, voltando, o cara está olhando o quê? O quanto ele vai investir e o que que ele vai retornar desse investimento. Né? Por isso que a expectativa da gerência é muito alta. E o designer, o final, o produto é sempre o final. Então, por isso que a gente sempre tem esse temor da apresentação final do produto. Meu Deus, será que esses caras vão gostar? Puxa, vou fazer um render maravilhoso, o produto tá ali, tá a ideia. Aí, puxa, tá aqui o produto, roda ele em 3D, pá, lindo, maravilhoso e tal. Daí o cara olha e fala, tá, mas essa tampa aí, quanto vai me custar para eu fazer essa tampa aí? Para injetar essa tampa nessa garrafa, estou olhando para a garrafa aqui. Quanto vai custar essa tampa aqui? Cara, uma tampa de uma garrafa dessa daqui, injetada no polímero, o molde custa em torno de 40, 50 mil reais para injetar essa tampa. Então, muitas vezes a gerência não está querendo nem saber qual que é o formato da tampa, ela quer saber quantos mil reais vão ficar para fazer essa tampa. Né? Porque ele está olhando no revestimento e retorno. Ah, se o design é lindo e maravilhoso, beleza, ele vai ver. Ah, tá, o público vai gostar, está aqui, tudo certo. Fechou. Não, se o público vai gostar, beleza. Mas quanto vai me custar? Ele não quer saber. Porque ele quer saber o valor final do produto. Quantas mil unidades ele vai vender para ter aquele resultado esperado ali atrás, né? O retorno. Claro, isso é um fato. É por isso que, né, continuamos tendo emprego, designers trabalham e a gente presta serviço. É por isso. Mas os desafios, eles precisam ser separados, sem sombra de dúvida, né? A gerência tem esse olhar, a gerência fala, tipo, né, um time mais estratégico, e o designer, ele tem que ter esse olhar, mas não só esse olhar de especificação detalhada, né? O designer também é interessante ter esse olhar de estratégia também, né? Porque senão a ideia linda, maravilhosa dele vai esbarrar numa situação de investimento, né? Poxa, eu tenho, sei lá, R$1 milhão para investir nesse desenvolvimento do produto. E R$1 milhão não é R$1 milhão no desenvolvimento. É R$1 milhão na tangibilização do produto. Num primeiro lote de, sei lá, 100 mil peças ou até menos, óbvio, as primeiras peças. Mas, enfim, a gente está falando de produto físico, né? No caso, hoje já tem produtos digitais, aplicativos e assim por diante. Mas produto físico, para tangibilizar o produto, precisa de uma fase de protótipo, uma fase de realização e uma fase de investimento em ferramentaria para desenvolver aquele produto em escala, né? Só que precisamos sim trabalhar com um budget de projetos, né? O designer vai trabalhar olhando para esse montante. Ó, esse produto precisa custar no final ali, sei lá, R$15 na ponta da venda, na gôndola ali. Ou, sei lá, um produto, um aspirador de pó robô. Poxa, ele precisa custar R$2.500, porque o meu concorrente lançou esse preço. Eu vou lançar no mercado uma promoção a R$1.899, mas o valor, ele tem que custar R$2.500. Cara, aí o designer vai trabalhar com esse... Poxa, então quanto que ele tem que valer para ter esse,
esse ticket ali, qual que é o target disso, qual que é o retorno. Enfim, aí vem uma conta, que daí o designer, no fim das contas, o designer olha para a conta e fala, ó, esse produto tem que custar R$500, né, em escala. Ó, um tem que custar R$500. Pô, como é que faz isso? Vamos seguindo, não desesperaremos. E aí vem os compromissos, né? Com essa demanda ali, né, um versus o outro, não é um verso, né, claro, é cada um com as ideias diferentes, mas elas se convergem, elas precisam convergir, por isso que são diferentes, né? É, existem os dois níveis de compromisso. Isso a gente está falando aqui antes do desenvolvimento. Claro que já é uma forma de desenvolvimento, que é um planejamento, né, de um produto, mas a gente está falando ainda, o designer nem colocou a mão na massa, percebam vocês, nem colocamos a mão na massa ainda para, poxa, começar a rabiscar, sair na prancheta, na mesa, já riscando. Isso é uma agonia para a maioria dos profissionais, né? Porque a maioria, poxa, você recebe uma reunião de briefing ali e você já quer sair rabiscando e fazendo, já quer modelar 3D, porque você aprendeu uma ferramenta e assim vai. Independente do nível que você esteja dentro da empresa ou o tempo que você tenha de design, 1, 2, 5 anos, o designer sempre vai querer já surgir as ideias, né? Muitas ideias. Então, quando surge... Eu vou pedir permissão para voltar 2 passos atrás aqui, a gente está falando de especificação... De oportunidade, né? Então a gente não está nem falando de produto aqui, né? Que o produto, aqui como o cara falou, ele é um meio. E para a gente, o design, o produto é o final. Então, se a empresa fala de oportunidade, poxa, a gente tem uma oportunidade, novas oportunidades do mercado. O que é novas oportunidades? É um leque muito maior do que só um produto em si. Ah, eu preciso lançar um concorrente do... Deixa eu desligar a minha Alexa aqui, senão eu vou falar o nome dela. Eu vou desenvolver um concorrente da Alexa, que é da Amazon. Cara, tá, beleza. Qual que é a sua oportunidade? Ah, é o concorrente da Alexa, enfim. Daí as empresas começam a funilar tanto que você esquece o que esse produto faz, né? Qual que é a função dele. E aí a galera vai cega numa parada e vai chega desenvolvendo, chega lá na ponta, tem uma patente que trava o desenvolvimento. Aí rodou 3, 4 meses de desenvolvimento e aí, enfim, pô, vai ter que parar porque é registrado a ideia e não vai dar. Cara, quando você abre a questão de oportunidade, aí você olha o que mais temos para diferenciar nesse setor sem ficar olhando para o produto, pela lente do produto que existe. O que mais existe nesse mercado que a nossa empresa não oferece, né? E aí, isso não é fácil para o designer, né? Claro que somos desenvolvedores de produto, mas a gente precisa ser especificadores de oportunidade, até porque no desenvolvimento ele vai ter que surgir outras situações, né, de características. É por isso que aqui, né, que ele fala que o designer ele precisa de especificações detalhadas, o que vai ser, né? Então... Isso, claro, o designer precisa acompanhar junto dessa especificação de oportunidade, porque é ele que vai pegar os insights ali e vai detalhar isso no produto, que ele precisa tangibilizar de alguma forma, né? Mas esse produto ele vai ser lançado num recorte de tempo, né? Então, ele tem que saber que ele precisa daquelas informações, as oportunidades vão estar rodando ali inúmeras, então ele vai pescar situações dentro daquelas oportunidades e configurar ela num produto, e lançar, tá aqui, ó, 2024, esse recorte é esse produto aqui. Ah, 2026, 30, existem outras oportunidades que a gente mapeou aqui que é melhor do que essa daqui, mas precisa ter essa daí. Né? Esse exemplo que eu citei mesmo da Alexa, cara, hoje já tá, será em quantas gerações que da Alexa. Mas na maioria das vezes, essas oportunidades elas já foram traçadas, né? Elas só esperam para ser lançadas, porque senão o produto nunca é lançado. Né? Existe recortes de tempo. Né? Então, precisa ter esse recorte. Né? As próprias as caixinhas de som da JBL também, tem a JBL 1, 2, 3, 4, 5, elas foram lançando ano a ano, indústria de veículo também é assim. Então, conforme vai surgindo situações, você vai lançando produtos para aquele tempo, e depois, os smartphones são todos assim também. Né? Hoje é até um pouco menos, as pessoas já lançam produtos e com a mesma configuração, só muda o design. Né? Então... Mas isso é oportunidade. Ela se configura num produto e depois, poxa, nossa, não deu para lançar essa especificação aqui. Não, cara, lança no próximo ano. Refina essa ideia e lança no próximo ano. E assim vai. É. Então, por isso que existem os compromissos, para a gente ir avançando aqui. Tem um compromisso, o objetivo comercial do produto, óbvio, que, né, que é a oportunidade de negócio, né, descoberta no mercado, o produto precisa vender. Então, aí já temos aí começa o processo de desenvolvimento,
E o segundo compromisso é os aspectos técnicos do produto, né? É como é que esse produto vai ser tangibilizado, como é que ele vai chegar nas pessoas, o que, que ele vai resolver, qual que é a função que ele vai resolver ali. Então, essas tem que ter uma certa flexibilidade, né, para comportar, assim, entre as duas, os objetivos da gerência e os objetivos do designer. E junto disso surge uma terceira situação que a gente leva mais para o final ali, que é o usuário. Né? Óbvio, não adianta você ter vamos ganhar dinheiro aqui para caramba com esse produto aqui. Pô, beleza, a gerência alinha, tá lindo, maravilhoso, mas esquece do usuário. E aí o usuário não compra esse produto. E aí não existe nada, né? Não entra dinheiro, porque quem paga o boleto, quem bota no carrinho de compra é o usuário e não a gerência. É, então, isso eu falo sempre para uma galera, para a galera que a gente está em sala de aula, para a galera que a gente trabalha junto. Eu, designer desenvolve produtos para pessoas e não para designers. Né? Design para designers é outra coisa. Né? A gente desenvolve produtos para pessoas. Então, a gente tem que colocar no lugar, poxa, como é que essa pessoa vai usar esse produto? Né? Nossa, pô, não faz sentido colocar, tem que colocar um botão aqui, tem que aumentar esse botão. Né? A gente está vendo que é isso. Não, você está vendo, o usuário não está vendo. Né? Então, a gente... é desenvolver produto para pessoas, porque pessoas compram, né? E aí as coisas, aí é oportunidade de negócio. Enfim, mas, né, para comportar soluções inovadoras que podem ocorrer durante o processo de desenvolvimento, né? Então, não é só esses aspectos técnicos, puta, tá redondinho aqui, lindo, maravilhoso, vamos trabalhar. Cara, não. Às vezes ele fica aberto mesmo, daqui a pouco lá no meio do projeto surge uma solução inovadora que apareceu na China, um sensor, apareceu não sei na onde, alguma coisa, que, poxa, faz sentido para esse produto. Faz sentido agora para esse produto? Pô, faz. É, eu acho que aí ele vai sair com um diferencial que ninguém tem. Pô, então vamos incorporar isso. Então, pô, qual que é o tempo disso? Uma semana, duas semanas de delay de projeto? Cara, preciso de duas semanas para a gente incorporar essa nova solução aqui, mas vai fazer muito sentido para o projeto. Aí volta lá com a gerência e conversa. Ó, né... tivemos aqui, surgiu uma nova tecnologia que dá para ser usada, tem escala no mercado já, e esse produto vai para um outro patamar quando ele for lançado. E aí é uma negociação, porém vai atrasar duas semanas no cronograma de lançamento. Não, poxa, não faz sentido. Ah, então beleza. Então deixa para a geração 2 do ano que vem. É, então é tudo uma questão negociável. Eu falo isso porque a gente trabalha full time com esse tipo de coisa, né? Porque chega para mim enquanto... comercial, né, que fechou o negócio com o cliente, ó, existe uma possibilidade aqui, vamos conversar, tá, beleza? Porque às vezes isso é acréscimo até de contrato, né, então tem essas situações. Mas vamos nos ater aqui ao processo de design, tá? O negócio deixa para depois. É importante, mas vamos falar de design, né? Enfim, então para que isso aconteça nesse primeiro momento, né, para a gente passar de forma mais rápida aqui, de forma mais clara, a gente começa a trabalhar com etapas de desenvolvimento de um produto, e é muito necessário. Né? Então, tendo essa situação, porque o que a gente está falando anteriormente a esse processo, a isso aqui, é a etapa de planejamento mesmo, que ela não é feita só por designers. Essa etapa de planejamento, como eu disse, ela é feita por time de marketing, o time comercial, time financeiro, e as lideranças, principalmente. Né? Então, fechou esse processo, poxa, é isso mesmo que a gente vai trabalhar. Essa é a demanda, essa é a especificação da oportunidade que a gente vai ter. A hora que essa especificação da oportunidade estiver setada e fechada, acontece o início do desenvolvimento de um produto. Né? Vários autores defendem que planejamento já é o início, mas outros defendem que existem inúmeros desenvolvimentos. Né? Claro, porque numa etapa de planejamento, a hora que ela chega no final ali, ela pode desnatar em diversos produtos, e não um produto só. De repente, uma coleção, uma situação. Imagine você hoje, a Coca-Cola, deve estar... claro, já foi, né? A gente já está perto do Natal. Mas o planejamento de produtos para o Natal, cara, aconteceu com o tempo. Né? Só que essa reunião de planejamento, ela chegou num resultado que teve pelo menos, sei lá, 30, 40, 50 resultados de produtos lá. Então, cada um vai caminhar para essa área, vai ter um aplicativo, ou vai ter uma inteligência artificial, ou vai ter uma lata diferente, ou vai ter, enfim, vai sair um Papai Noel de dentro da lata, Papai Noel, enfim. Então, e começa a ter as especificidades, e cada uma delas começa com uma etapa de desenvolvimento. E aí a gente fala
mais ou menos dessas etapas aqui. Eu falo mais ou menos por quê? Porque isso são caminhos que a bibliografia traz, e aí na realidade de mercado, cada escritório, ou cada estúdio, ou cada empresa, ela começa tomando por alguma decisão, por algum processo de início. Eles têm nomes diferentes, mas algumas etapas a mais ou a menos, né, os métodos ágeis ali, como o Google surgiu, né, com a metodologia ágil do Google, que são os sprints, de desenvolvimento de projetos em 5 dias e assim por diante. Claro que a gente está falando do produto digital. O produto digital, ele interferiu e interfere muito hoje em dia dentro do desenvolvimento de produto físico, né? Porque hoje a gente vive um processo muito importante que vocês vão ver depois, pesquisem, acho que isso é importante. É por isso que a gente está conversando aqui, né? Sobre coisas de mercado, que é o phygital, né? Que é um novo verbo, um novo produto, enfim, que é... o físico e o digital, que é o phygital, né? Que são produtos que têm duas interfaces, que já não se desgrudam mais, né? Temos os smartphones na mão. Eu aqui estou olhando para o meu smartphone, que está num cronômetro aqui. Eu sou uma pessoa que controla o tempo. E ele tem duas interfaces, né? Ele tem a interface física, que você toca nele ali, o vidro cerâmica, o vidro da tela, touch, enfim, tá ali. Né? Toda a parte de engenharia para acontecer isso também. E a parte ergonômica do design, para você tocar ele e assim por diante. E também, e dentro desse produto físico, existe um outro produto gigantesco, que são os produtos digitais que estão dentro dele. Se você tem 20 aplicativos, cada aplicativo desse é um produto que levou 2-3 anos para ser desenvolvido. E alguns milhões de dólares. Por exemplo, o iFood. Não sei se todo mundo conhece, mas Uber, todo mundo conhece. Empresas milionárias, que é muito mais milionário do que a própria empresa que fez o smartphone físico, né? Então, e é produto. Você está falando de um iFood, aquele quadradinho na sua tela lá é um produto gigantesco, né? Que levou 2-3 anos para fazer, sei lá, 25, 30 milhões de reais para ser implantado no primeiro momento do produto. O WhatsApp também é um produto. Então, esse phygital, né? Hoje as geladeiras têm um painel touch ali, que já conversa, a geladeira já conversa com você, a geladeira conversa com a Alexa, que quando estiver acabando o seu leite, você vai saber os objetos, os smarts, né? Todos os objetos. E então, todos eles já começam a ter uma outra interface, que é a interface digital, né? Então, e por que eu estou falando isso? Esses dois universos, eles começaram a contracenar, né, os universos, as etapas de desenvolvimento, porque, enfim, somos designers de produto, ou produto físico ou digital, as etapas, elas são parecidas, elas são as mesmas, basicamente. Claro que tem uma particularidade aqui, outra ali, mas elas começam a se entrelaçar. Então, o Google lançou a metodologia dos sprints e o desenvolvimento de produto começou a absorver essa metodologia sprint, principalmente a linha branca, com algumas empresas grandes aí, né, Consul, Brastemp e assim por diante, né, a própria KitchenAid, que é uma linha de cozinhas de alto nível, eles começaram a implantar dentro do desenvolvimento, do design mesmo, né, as etapas. E as etapas mais rápidas, mais ágeis, né, de desenvolvimento. Enfim, e aí começou a se aparecer essas situações. Então, o que eu passo aqui são algumas situações mais híbridas, dependendo de produto, de cada produto, né? Então, tem etapas, né, nessa parte inicial aqui, né, que a gente vai ver nessa etapa, nesse momento da disciplina, né, essas três etapas iniciais, né, que são etapas de download das informações, da pesquisa e da descoberta. Eu vou avançando aqui para a gente, né, não puxar muito. Junto aqui eu vou falar de um exemplo de caso, né, que a gente trabalha, um estudo de caso que a gente aconteceu no escritório, que é um desenvolvimento de um produto para auxiliar no plantio de sementes ali, né, na parte agro da coisa ali, enfim, que o produto é um pulverizador de suco, mas ele já foi definido lá naquele planejamento e chegou-se, poxa, que esse é o primeiro produto que ia ser trabalhado, né? E o processo de download, o que é o processo de download? O que aconteceu nesse caso? Foi o aprofundamento dos objetivos do projeto com os stakeholders da empresa. Então, os stakeholders que são? São os caras que são responsáveis pelo comercial, pelo financeiro, pelo marketing, os donos da empresa e assim por diante. Então, pegando aquela informação e fazer o download mesmo. Cara, esse é o estado da arte. Hoje estamos aqui, a empresa quer ir para cá. E assim por diante. Voltado para o projeto, claro, né? Então, acontece esse aprofundamento. Então, essa é uma etapa de entender mesmo, de fazer o download das informações e começar a entender qual é o estado da arte desse produto dentro da empresa, tanto estrategicamente como de projeto.
qual é o tamanho do Parque Fabril, se ela vai terceirizar, se não vai, e assim por diante. Não vou descrever detalhes aqui para não estender nosso tempo. Mas essa fase de download, muitas outras de outros escritórios vai falar de outro jeito, enfim, é Indstart, nome é nome, tá? Mas essas três grandes fases aqui é uma fase de entender e aprofundar os objetivos, né, pelo time de design. Aí, a partir daí, vem a parte de pesquisa. Aí sim, né, é explorar as técnicas, entrevista, observação, análise de concorrentes, coletar informações valiosas e assim por diante. Então, vocês já estão vendo em outras disciplinas, né, análise de concorrentes, pesquisa, entrevista focada no projeto público, já começa a focar no público-alvo e assim vai. Então, esse é um foco direto mesmo. Né? Então, eu estou falando aqui de três fases rápidas, mas dependendo do tamanho do projeto, aqui são 6 meses. Né? A gente está falando de 2 meses no mínimo para cada situação dessa aqui, dependendo do tamanho do projeto. Ou uma semana para cada etapa, dependendo do tamanho do projeto. E o tamanho, eu falo, o tamanho do projeto, não é tamanho do produto, não. Né? É tamanho do projeto, do investimento, do tempo. De repente, para fazer um alfinete, também fica os 6 meses de desenvolvimento. Dependendo do que ele quer com esse alfinete. Né? Ou, sei lá, um foguete. Né? Aí depende também muito do nível de projeto. Né? Então, são projetos que levam aí de 1 mês até 6 meses e 3 anos, né? Dependendo de alguns projetos. Mas são grandes fases. Então, a fase de pesquisa, dependendo do budget, do investimento, poxa, uma pesquisa mais ampla, uma pesquisa, sei lá, de 3 meses de pesquisa para entender como é que funciona esse produto, para começar a mapear esse processo, né? Aí começa a confrontar uma ideia com a outra, né? E a fase, nesse caso aqui, né, desse exemplo, né, do pulverizador de suco, aí a necessidade de ir a campo, né? Não ficou só na prancheta. Claro que a gente faz aqui pesquisa, né, no Google ali, faz uma pesquisa desk, que a gente chama, né, não só no Google, em outras situações. Mas também a necessidade de ir a campo. O que esse produto faz? Né? O que acontece? É subir no trator mesmo, né? Nesse caso, nesse exemplo do pulverizador de suco. Cara, não tem como você ficar de longe olhando para uma coisa. Ah, o produto tem 1.200 litros. O que é 1.200 litros? Qual é o tamanho disso? É, vamos olhar lá para o trator, vamos ver ele trabalhando. O que é esse equipamento? O que ele faz? Né? Então, é ir a campo mesmo. Né? Então, isso é a pesquisa. Para depois mapear as descobertas. Claro que a gente já está descobrindo desde o download. Eu nem falei essa palavra, mas a gente está descobrindo mesmo desde o download. Só que a etapa de descoberta é a etapa de identificação disso. Né? Então, é ter a paciência de, poxa, anotar tudo, pesquisar tudo, e depois ter uma etapa só de alinhar essas coisas. Né? Então, aí começa a identificar as tendências, necessidades, né, não atendidas no mercado para orientar o desenvolvimento do seu produto. Né? Então, o que hoje a empresa não tem, que os outros concorrentes têm, o que o mercado não tem, e assim vai. Né? Porque a gente mapeou tudo, né? Fizemos um download do qual que é o estado da empresa, fizemos uma pesquisa de mercado dentro da empresa e fora, o mercado nacional, o mercado internacional, que seja. Mas foi uma, dependendo do que seja, assim, né? Dentro das diretrizes da pesquisa. Pô, temos budget para ir para, sei lá, para o Chile para pesquisar alguma coisa, ou para a Europa para pesquisar. É, então, beleza, o nosso benchmark, a empresa principal concorrente, ela é do México. Então, a gente vai ter que ir lá ver o que os usuários fazem, o que eles consomem, onde esse produto é vendido e assim vai. Né? Então, aí depois disso tem essa reunião de descobertas, né? Que é a identificação mesmo. Aí é um report mesmo. Né? Esse aqui é um material extremamente rico e preciso. Então, essa fase inicial do desenvolvimento de produto, né, que a gente começa a entender... É uma fase extremamente importante. Percebam vocês que aqui a gente já rodou pelo menos 50% do desenvolvimento de um produto e a gente não tem... É tudo estratégico. Né? Não existe um produto para ver. Né? Não está na gôndola. É um suor extremamente estratégico. Né? Entendendo mesmo, fazendo uma... Dissecando mesmo, né? Montando a anatomia desse projeto. Né? Desde o download das informações, da pesquisa de campo ou uma pesquisa desk, e processo de mapeamento dessas descobertas, o que aconteceu. Então, é extremamente necessário. E o resultado disso é a especificação que volta lá atrás da oportunidade. Então, o que é especificar essa oportunidade? Ela é uma ideia central, que é expressa de forma simples e concisa, que é o benefício básico. Então, o que é esse benefício básico ali? O que essa frase diz ali quando a gente apresenta esse report ali? Poxa, ó,
é isso aqui. A gente fez um levantamento total e é esse daqui o caminho que a gente vai seguir para esse produto. O que, que é isso? Ele representa a principal vantagem que esse consumidor vai perceber ao adquirir o novo produto em relação aos concorrentes. Então, quando a gente apresenta isso para o cliente ou para quem está assumindo ali aquele projeto, para os stakeholders, não é... quando fala de principal vantagem, a gerência já vê uma grana, né? E todos os departamentos vão entender o que é ser a vantagem, né? Até o próprio desenvolvimento, poxa, a vantagem nossa é que descobrimos uma coisa e a gente vai, descobrimos uma inovação, a gente vai entregar isso de forma que o consumidor ele vai perceber essa vantagem. Então, sempre, vocês, né, enquanto consumidores, nós mesmos enquanto consumidores, em qualquer momento da nossa vida que você vai lá fazer uma compra, seja uma compra pela internet, de qualquer produto que seja, a gente vai escolher um em detrimento ao outro, porque aquele produto, de alguma forma, ele nos falou, ele nos comunicou e mostrou uma vantagem. Seja vantagem de preço, muitas vezes sim, nem sempre. Pode ser, poxa, ele nesse momento eu queria esse produto. Então, assim, sempre é o que a gente sempre fala, né? O que você quer é muito diferente do que você precisa. E o que você quer, sim, aí sim tem uma questão de, poxa, essa é a vantagem que eu vou ter desse produto. Eu vou estar usando esse produto em detrimento ao outro. Por que eu escolhi ele e não o outro? Não é só porque ele é mais barato. Você tem que justificar de alguma forma, olhando para a forma do produto, que ele, para você, foi a principal vantagem naquele momento, que não foi só o preço. Porque não adianta você falar assim, nossa, eu comprei ele mais barato, mas ele é tudo arrebentado mesmo, ele é muito mais frágil, mas eu comprei porque ele estava barato. Cara, não. Não é isso. Você vai ter que olhar para no fundo daquele produto e vai achar uma vantagem nele. E quando você acha essa vantagem nele, e esse é um valor percebido, você fala, poxa, não está tão caro assim. Aquilo ali que o designer conseguiu extrair e levar aquela comunicação até você. Agora, como a gente está do outro lado da mesa, que é a mesa do desenvolvimento, é a mesa da criação, do designer, nós temos que conhecer o público de uma certa forma que você vai ter que comunicar no seu produto uma forma de que ele encontre a principal vantagem. Claro que o design não trabalha sozinho. A gente está falando, existe um time aí, né? O time comercial, o time financeiro, assim por diante, que eles vão, o time de marketing, que vai conversar, vai falar esse produto, né? Vai tocar uma propaganda, vai colocar numa rede social e assim por diante, vai fazer as pessoas criarem desejo para o produto. Porém, o produto ele tem que também conversar por si. E essa é a especificação da oportunidade. Então, tudo isso que a gente está trabalhando aqui, meses de pesquisa, é para trazer para um time decidir qual vai ser o próximo passo, aí é o passo da ideação, da criação, do desenvolvimento do produto que a gente vai falar nos próximos momentos, próxima aula, né? Mas não tem como acontecer o desenho de alguma coisa se a gente não mapear isso aqui, né? A gente não entender isso aqui. Poxa, continuando que apresenta esse reporte, cara, ó, isso que descobrimos, olha o tamanho da oportunidade que a gente tem nesse produto. Faz sentido? É isso? Para isso que pode caminhar? Poxa, faz todo sentido. Todos têm que decidir, cara, é isso. O público tá ok, vai ser, esse produto vai ter uma vantagem. Então, coloca isso no horizonte, na lente ali do dia a dia de trabalho e vai para a parte da ideação, né? E aí a gente tem a ferramenta da matriz CSD, que a gente vê mais para frente também, com certeza a gente vai ver mais algumas situações, que é exatamente isso. Nas descobertas, é colocar dentro desse produto o que são certezas, o que são suposições, que são dúvidas, pois pesquise sobre essa matriz CSB. Né? Ali embaixo são post-its mesmo, é um quadro gigante, você coloca todas as certezas, todas as suposições e o que é dúvida. Lá na frente começa a acontecer isso. Pô, o que era uma certeza para a gerência era uma dúvida para o público, e de repente, poxa, virou uma certeza. Ou o que era uma dúvida para a gerência, você foi lá, confrontou com o público, é uma certeza do público. Pô, o público paga, sim, R$10 a mais no produto que for cromado, sei lá. Aí, poxa, era uma dúvida do time de financeiro, virou uma certeza que você confrontou com o público. Beleza, tira o post-it da dúvida e coloca na certeza. Né? Então, esse principal momento na descoberta é imprescindível para ter esse projeto saudável numa sequência. Né? E, sem sombra de dúvida, para alinhar muito bem essa parte estratégica junto com o desenvolvimento, né, que é o que o Baxter fala aqui, né, que os mesmos novos produtos podem ser programado, orçamentado e rigorosamente, não é com F, rigorosamente controlado. Então, o que ele diz aqui? É interessante ser mapeado, sim. Né? Ninguém quer deixar dinheiro na mesa, nenhuma empresa quer investir alguns milhões de reais
E, beleza, coloca aqui na ideia do produto. Quanto tempo você leva para entregar isso aqui? Ah, sei lá, vamos criando aí, vamos ver o que acontece. Não é assim que acontece. É por isso que somos designers, desenvolvedores de produto. É diferente de artes plásticas, que é um outro processo. É muito ligado mais ao emocional, não tem um tempo para acabar, digamos assim. É um outro valor percebido enquanto arte. Essa é a diferença. E design de produto, ele tem um método. Então, é mais sofrido? Talvez sim, mas é uma sequência lógica de desenvolvimento. É por isso que existem as etapas, que mais para frente a gente fala no desenvolvimento de produto, as etapas aí de ideação, criação e assim por diante. Mas essa primeira, ela é essencial. Se não tivesse, porque a gente conversou há 40 minutos conversando aqui, 50 minutos, enfim, se não tiver esse começo, que isso, sei lá, são 6 meses de desenvolvimento, no mínimo, não tem como você, daí para frente, entregar um produto interessante no mercado. Então, vocês podem ter certeza que todos os produtos que tem hoje no mercado, que vocês compram, vocês curtem, vocês compram de novo, vocês fidelizam uma marca, existem marcas que falam, só compro essa marca é incrível, esse produto é legal. Com certeza, esses produtos, eles passam por esse processo, desse programado, da descoberta, tá dentro do orçamento e controle de todas as etapas de desenvolvimento. Cara, não, é claro que existem as particularidades, existe um estalo em alguma situação do produto que, como é que a gente não pensou nisso antes? Só que daí é aquela, vamos trocar uma ideia, vai atrasar mais uma semana para a gente entregar uma coisa muito melhor. Beleza, sem problema, E seguimos adiante, mas etapas programadas, as primeiras etapas, elas são imprescindíveis para o restante do desenvolvimento do produto. Galera, por enquanto é isso, Qualquer dúvida aí que a gente tiver trocando ideia, podem mandar no chat, por favor, que a gente está aí à disposição para responder. Essas são as referências ali das imagens, claro. Agradeço demais a oportunidade com vocês aí e estou à disposição para trocar uma ideia. Claro, não termina aqui, o produto é muito mais longo, mas esse começo, para vocês terem essa noção importantíssima do desenvolvimento de produto, é imprescindível. E estamos juntos aí para qualquer dúvida, beleza? Gente, muito obrigado. Obrigado, professora Mayara. Maravilha, professor, obrigado pelo convite. Aceito aí, aceitar o nosso convite. Eu agradeço o pessoal também por ter assistido aí a nossa live. Creio que é isso, pessoal. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, manda lá no nosso chat, lá certinho, na Tese, tá bom? Que a gente vai estar respondendo vocês. Um grande abraço. Obrigado mais uma vez, professor Joner. E até uma próxima. Obrigado, muito obrigado, professora. Até a próxima, sim. Valeu.